Sejam todos muito bem-vindos. Eu sou o Rony Lousada, sou corretor de imóveis. E hoje nós vamos de fazenda, pessoal. Fazia tempo que eu não colocava uma fazenda aqui no nosso canal. Para você que gosta de uma propriedade rural, que tem interesse em produzir, já tem uma certa experiência, eu quero apresentar essa fazenda para vocês que está na cidade de Pindamonhangaba, no interior de São Paulo. Nós estamos a 150 quilômetros da capital paulista, tá, pessoal? Então, estou bem aqui na porteira aqui, no início, tá? Eu quero andar com vocês aqui, como vocês já me conhecem, vocês sabem como que a gente faz. Esse aqui é a estrada de um chão cascalhado. Nós estamos aqui a 400 metros da rodovia Dr. Caio Gomes Figueiredo. É o que dá acesso para Campos do Jordão. Daqui dessa propriedade para Campos do Jordão, dá mais ou menos aí uns 20, 30 minutos. Estou também aqui com meu amigo corretor Tadeu, aqui da cidade, um especialista na área rural. Nós vamos estar andando com vocês aqui pela propriedade e apresentando para vocês aquilo que a gente for observando, a gente vai passando para vocês, tá, pessoal? Então aqui é uma fazenda de 40 alqueires, alqueires paulista, na cidade de Pindamonhangaba. Ela tem uma topografia, aqui pela filmagem vocês já podem ver uma topografia plana. Ali em cima, ali onde está passando o muro, é a divisa dela, tá? Eu vou erguer o drone também para poder pegar umas imagens aéreas. Como é uma fazenda num tamanho grande, então a gente vai precisar do drone aqui. É ou não é, Tadeu? Com certeza, né? Então, gente, vamos andando comigo aqui. Quero fazer aquele convite para você que ainda não é inscrito no canal, se inscrever no canal. Deixar aí o seu comentário, o seu like se você estiver gostando do vídeo, tá? Isso aí traz relevância pra gente aqui no canal, tá? Gente, nós temos aqui na propriedade, tem sete casas para funcionários, tá? Mais a casa sede, de três dormitórios, duas suítes. Eu só não vou filmar a parte interna da casa para vocês. Mas se vocês tiverem interesse, vocês me chamam no WhatsApp, no telefone que vai estar aparecendo aqui na tela. Que aí eu mando as imagens para vocês, as fotos, tá? O proprietário pediu para eu não filmar, até porque ele mora aqui na propriedade. Então vou mandar comigo aqui. Pessoal, só falando um pouquinho mais enquanto a gente anda, né? É uma fazenda com estrutura já para, ela tem dupla aptidão. Você pode tanto para lavoura e se você também quiser ter a criação, que é no caso aqui, hoje tem quantas cabeças aqui, Tadeu? 400? Não, o mangueira é para 400 vacas. O mangueira para 400 vacas, tá? Leiteira. Vaca leiteira, né? Então já tem toda a estrutura que nós vamos mostrar para vocês. Nós temos uma balança aqui já também 80 de 80 toneladas ou é 800 que ele falou? 80 toneladas. 80 toneladas, né? Com 80 toneladas. Então você já vai chegar aqui. Com o caminhão, né, com o gado, já vai pesar tudo aqui. Aqui, pessoal, ó, essa parte aqui, essa área verdinha aqui, esse pasto, né, já tá formadinho, bastante árvore. Lembrando, pessoal, que a água, nós temos água da companhia que vem aqui na porta aqui, tá? E o proprietário, ele fez um poço também. Um poço artesiano. Então, a água não vai faltar aqui, tá? Ele comentou que na pior estiagem que teve em 2013, não faltou água aqui na propriedade. Gente, eu só vou conseguir mostrar para vocês a divisa através do drone, tá? Através das imagens. Então, vocês ficam comigo aqui, que eu vou mostrar para vocês. Olha a parte da capineira aqui, como é que tá. Muito bem cuidado. Eu vou levar vocês aqui onde tá as estruturas. E a maior parte desse vídeo aqui vai ser através do drone. Olha os pinheiros. Que bonito. Pessoal, nós estamos aqui no mês de fevereiro. Uma época que tá chovendo muito aqui no estado de São Paulo. E a gente anda pela propriedade sem nenhuma dificuldade, tá? Inclusive, eu tenho até que filmar um pouco rápido
porque o tempo já está começando a fechar aqui. Mas está bonito, está calor, está abafado, está gostoso. Tadeu, aquilo que você for observando também aí, você me vai falando comigo, tá? Para a gente não deixar passar nada. Então agora a gente está chegando aqui na parte do mangueiro, pessoal. Onde tem a sala de ordenha, tá? Tá tudo aqui na frente aqui. O Tadeu tá falando para mim aqui, a sala de ordenha para 10 vacas. Ele tá com uma colinha na mão. Né, Tadeu? Senão a gente esquece, né? É, vamos lá. Pessoal, o valor da propriedade, né? Tá saindo a R$375 mil o alqueire. Isso, no valor total, vai estar dando de 15 milhões, tá? Mas é uma fazenda que tem uma estrutura fantástica, já em plena operação, tá? E uma topografia que você pode estar criando também aqui o gado para engorda, tá? Porque ela é bem plana mesmo, bem verdinha. Aqui já tem uma parte do mangueiro, um embarcador. Opa, tudo bom? Sabe me dizer se os maquinários vai ficar, Tadeu? Ou isso aí é negociável? Tudo é negociável. Tudo é negociável, né? Opa! Vai, bom? Aqui, ele já tirou de 4. Ele já chegou a tirar aqui 4 mil litros de leite. Já chegou a tirar 4 mil litros de leite aqui? Olha, pessoal, toda a estrutura, como é uma fazenda para leite, tá? Então já tem toda a estrutura. Se você quiser já vir, já está pronta. Aonde está a parte da ordenha aqui, nós vamos entrar ali. Cada tanque aqui é para 2.500 litros, o Tadeu está me falando, está lendo a colinha ali. Dá para a gente entrar aí? Opa, você tá bom? Esse é o irmão do Chico, né? Gente, olha a estrutura que nós temos aqui do gado. É uma fazenda já formada. Tá meio assustado. As vacas estão meio assustadas aqui. Na parte do curral, tá, gente? Tudo já no concreto aqui. Vamos. E vamos mostrando aqui. Gente, tem mais. Depois a gente vem a parte do mangueiro, né? Depois a gente vai ver a parte do mangueiro. Olha, gente, toda a estrutura, tá bom? Como eu falei, tudo no concreto. Vamos pra lá? Vamos pra lá primeiro. Depois a gente entra ali. É que a vaca estranha, cara. A vaca estranha, né? Então, gente, vamos conhecer a estrutura comigo aqui. Olha o cuidado que tem a fazenda, tá bom? Como eu falei, época de chuva. Bezerrinho. Aqui dá pra fazer também uma estrutura pra recria, né, Tadeu? Dá, né? Ele já tem também? Ele faz a parte da recria aqui? Ah, gente, os bezerrinhos. Aqui é o bezerrinho. Olha a estrutura. Tudo no concreto. Tudo coberto. E os bezerros bonitos. Opa, só tá bom? Como eu tenho falado para vocês aqui, gente, é uma fazenda que está em operação, tá? A gente está gravando aqui
Mas tem os funcionários aqui que estão trabalhando, tem vários funcionários na propriedade trabalhando. O senhor tá bom? Opa! Tudo jóia? É uma estrutura de fazenda. É uma estrutura de empresa, na verdade, né? É uma fazenda que tem uma estrutura de empresa. Vamos ver lá, ó. Vamos no galpão? Então vamos, pode ir na frente, Tadeu. Pode ir na frente, você vai mostrando o caminho. Gente, detalhe, tá? Detalhe. 400 metros do asfalto. Nós estamos aqui, aproximadamente, aqui uns 6 quilômetros do centro da cidade de Pindamonhangaba. Um acesso muito fácil. Um acesso muito bom, tá? De repente, você tá na fazenda aí, de repente se machucou, né? Tá mexendo com gado aí, pode acontecer qualquer coisa. Se machucou, o hospital aqui tá bem pertinho, tá? Então nós estamos do lado do hospital, do pronto-socorro, pronto-atendimento. Escola, internet, pessoal. Nós temos... O meu celular aqui tá com sinal de internet, a minha operadora é a Vivo. Não estou fazendo propaganda, mas é só para falar para vocês. Temos o sinal de internet. Espanta aí, bicho aí. Aba! Aba! Aí, gente, a pessoa sai uma vídeo cacetada aqui, eu não vou cortar o vídeo, não. Vai ficar. Me ajuda? Ah, gente, vamos no mangueiro. Olha, pessoal, que beleza. Que beleza. Só quem é do ramo, só quem trabalha nessa área, sabe do que eu estou falando. De toda a estrutura, energia elétrica trifásica. Olha a parte do comedouro. É um mangueiro com capacidade para 400 vacas. Você sabe me dizer quantas vacas ele tem hoje aqui, Tadeu? Rapaz, os bois não tem certeza. Tem o gado, depois tem o boi lá no pato. É, né? Daqui é só leite. Aqui é só leite, né? É. É, mas ele estava comentando com a gente aqui que o mangueiro dele, capacidade para 400 vacas. E ainda tem pro lado de lá, tá, pessoal? Não é só aqui desse lado, não. A gente vai tentar chegar lá. Eu não quero fazer esse vídeo ficar muito longo. Eu vou aproveitar bastante a imagem de drone. Porque não tem como a gente ficar andando em toda a fazenda aqui. Mas toda a estrutura para vocês. Tentando mostrar aqui nos detalhes aquilo que a gente está observando. Mostrando para vocês. E um detalhe pequeno, pessoal. Serra da Mantiqueira. A Serra de Campos do Jordão aqui. E como eu falei, a rodovia passa aqui na frente, 400 metros aqui da propriedade. É 20, 30 minutinhos de Campos do Jordão. Outro detalhe também, que é bem importante falar. Tá muito cheio de barro aqui. Então, olha, pessoal, então a fazenda aqui, ela pega essa parte da nativa aqui, detalhe, documentação toda com escritura. Será que dá pra passar, Tadeu? Não dá, né? Muito cheio de barro, né? É o que eu tava falando, pessoal, o acesso pra Dutra é bem fácil também, no eixo Rio-São Paulo. Que é onde você vai fazer o escoamento do seu produto, né? Tanto do leite quanto do gado. Tá ruim? É isso aí. A gente não corta. Vamos direto. É como se você estivesse com a gente aqui. Depois eu queria entrar ali
Na capineira também. Mas aí está por lá mais fácil. É mais fácil, né? Aí, pessoal, ó. Olha a estrutura. Um telhado no aço, né? Energia trifásica, não lembro se eu falei se é energia trifásica. E aí, pessoal, o que vocês estão achando? Comenta aí pra mim aqui. Atende vocês? Eu tô filmando essa fazenda aqui, mas eu já estou pensando em alguns clientes que têm conversado durante a semana, que estavam pedindo para mim uma propriedade dentro dessas características. Então, talvez essa fazenda não fique muito tempo disponível, tá? Talvez uma fazenda que a gente já comece a negociá-la, né? Mais uma vez aqui, ó. Aqui, ó, o tamanho. Qual que é, Tadeu? Tem que ser uns 2 mil de leite. Uns 2 mil litros de leite quase. 2 mil litros de leite por dia? Ó, gente. Na média de 2 mil litros de leite por dia. Então. É, ele chegou a tirar mais, né? Chegou a tirar 4 mil litros. Chegou a tirar 4 mil litros de leite aqui. Ao dia. Aí, as pessoas perguntam, né? Ah, o que faz o proprietário a querer desfazer, né, uma propriedade assim produtiva? Gente, tudo tem o seu tempo. O Chico é dono aqui quantos anos já, Tadeu? Você sabe me dizer? Já faz bastante tempo, né? Há uns 20 anos mais ou menos, tá, gente? Que depois a gente pergunta pra ele aqui quanto tempo que ele é proprietário da fazenda, né? Então ele é dono há 20 anos. Então a idade vai chegando, a pessoa vai querendo mudando, já vai cansando, né? Querendo ou não, ter uma propriedade dá bastante trabalho. Vamos voltar. Depois eu pego no drone aqui a capineira. Aqui, ó, Tadeu tá falando dessa capineira aqui. Mas como o acesso está um pouquinho ruim, eu vou levantar o drone para vocês e vou filmar a parte aqui onde tem as divisas através da lente do drone, tá? Aqui, ó, tudo aqui para cima, onde tem o gado no pasto ali, tudo faz parte da propriedade. E um detalhe, se você está procurando uma parte só de pasto, o proprietário também, ele aceita vender 32 alqueires, tá? Porque aqui são 4 matrículas, essa fazenda são 4 matrículas, então ele vende os 32 alqueires se a pessoa quiser, só que os 32 alqueires, saindo quanto? R$220 Aí ele vende a R$220, R$220 mil o alqueire, tá? Mas não está onde está a parte ali da estrutura, do mangueiro. Do mangueiro é 8 alqueires, né? Que é do mangueiro e da casa. Aí são 8 alqueires. Vamos vir para lá, Tadeu? A gente vai falando aqui. Então, só para repetir aqui o que eu estava falando. Se você tem interesse de comprar a parte do pasto, né? É uma parte muito plana, que eu vou estar mostrando para vocês aqui no drone. Se você tem interesse de comprar só o pasto, os 32 alqueires, ele vende no valor de R$220 mil o alqueire. Mas se a pessoa quiser comprar os 8 alqueires dele, que é essa parte da estrutura, ele não vende, tá? Então ele vende tudo, os 40 alqueires, ou ele vende os 32 alqueires do pasto. É isso, Tadeu? Tá? Então, ou ele vende os 32 alqueires, ou ele vende os 40, né? Então tá bem explicado, né? Aqui, pessoal, que coisa linda, olha que topografia, que beleza topografia, dá para colocar vários em confinamento aqui. Então, na verdade, ela tem aptidão tanto para
para criação, tanto de recria, quanto de leito, quanto de corte. Ela tem aptidão para lavoura também, porque é uma área plana. Você que tem interesse de estar cultivando a terra, você vai ter essa opção também, tá? Pessoal, esquecemos de alguma coisa? É isso mesmo? Ah, sim. Aqui, ó, tudo já pronto aqui para silagem, tá, gente? Vou mostrar aqui, ó. Já aqui, ó, as covas aqui, ó, tudo pronto para silagem, tá? Tanque de cevada. Enfim, pessoal, é muita coisa, né? Bastante coisa que tem para mostrar e a gente acaba esquecendo, tá? Tem balança aqui também, tá bom? Exatamente, já tem um embarcador aqui, né? Já embarca, já passa no balança aqui, né? Para você pesar o gado individual aqui. E então ela tem toda a estrutura já formada para você. Então, se você tem interesse, se você quiser saber mais, quer agendar sua visita aqui na propriedade, né? Eu vou deixar meu telefone na descrição do vídeo. Vamos agendar uma visita. A cidade de Pindamonhangaba é uma cidade muito fácil de chegar. O índice de violência aqui é muito baixinho. Não tem histórico de invasões de propriedade aqui na cidade, tá, gente? Então, pode vir e pode produzir aqui na cidade. Pessoal, se você ficou comigo aqui até o final, quero agradecer. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal, acompanhe tudo que nós vamos estar apresentando para vocês no decorrer desse ano de 2023. E é isso aí. Gente, um abraço. Oi. Se o cara quiser comprar também, por ter fechado com gado, ele vende. Ah, tá. Mais uma observação aqui, ó. Tava despedindo aqui já, Tadeu me lembrou. Se a pessoa quiser já comprar também de porteira fechada, já com o gado aqui, com os maquinários, com tudo, chama aqui na proposta aqui, tá bom? Se você tem aí um galpão comercial, salas comerciais aí e quiser colocar no negócio, ele aceita, né, Tadeu? Né? Então, se você tem alguma coisa aí que tá gerando aluguel, o proprietário também aceita aqui. Tá ok? Gente, então, vou levantar o drone aqui para vocês. Vou mostrar a parte aérea. E acompanha aqui. Pessoal, um abraço. Até a próxima e fique com Deus.